Sempre que ouvirem este adorável sininho, é hora do número musical. Então, vamos nessa! Mas o que vamos cantar? Sei lá, vão ter que inventar na hora. Senão, não seria um desafio, não é mesmo? Sobe, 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 sobe. Canta, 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 canta. Voando, cantando, voando e cantando. Vem voar com a gente, vem voar com a gente. Temos muitas coisas malucas pra cantar. Vem voar com a gente, vem voar com a gente. É um prazer, uma honra, vamos lá. Galera, nada a ver. Cantar num avião. Fazer o quê? O Cruz não é muito normal, não. Ah, é, mas, gente, estão cantando na TV. Vocês não sonham com isso? Então será que sou só eu? Vem voar com a gente. Vem voar com a gente. Você sabe pilotar essa coisa? Eu tento. Pensaram que iam me deixar pra trás. Mas este clandestino veio pra ganhar. Vem voar com a gente, vem morrer com a gente. Estamos voando, eu odeio voar, pare um avião. Voe com a gente, cante com a gente. Alguém está afim de uma cópia das regras dessa temporada? Porque para escapar da eliminação instantânea... Os participantes devem sempre cantar. Dancananda! Cante, não se vá. Eu não quero ir pra casa. Vem voar com a gente, vem voar com a gente, vem voar com a gente. Nunca, por favor, vai. Que horror. É! Chega de cantoria, gurizada. Apertem os cintos. Agora vamos começar nossa descida para o Egito. Números musicais? Nada disso! O Chris é um idiota. Por que a luz continua acesa? Voltamos já.